Thank you.
Pois é, gente, depois do final do ano de 2022 aí, Copa do Mundo, Natal, verão de janeiro se passou e nós estamos retornando com o 100H Podcast. Tinha gente que queria só voltar depois do carnaval, mas eu falei, não, peraí, aí também não. Agora a gente vai gravar o episódio número 53, mas antes disso eu vou dar meu boa tarde aqui ao meu colega, Thiago Pascoal. E aí, Thiago Pascoal, você veio hoje de camisa do Brasil, em Boa homenagem. tarde, Boa tarde, nobre repórter Chico, Chicó. repórter Chico. E Boa aí, tarde. você veio hoje com a camisa do Brasil aí e tal? É, eu vim hoje com a camisa do Brasil porque eu Oi. sou brasileiro, não desisto nunca, Tá tá certo. certo? E a gente entende que as cores do Brasil é as cores da nação, as cores do seu povo, né? Eu gosto de usar, na verdade eu gosto de usar sempre É? a camisa do Brasil, mais que muita gente da esquerda não gosta, mas eu gosto. Pois bem, ele, Thiago, aí com a camisa da seleção do Brasil, que é as cores da Casa de Bragança, verde e amarelo. E aí, então, aqui, gente, nesse episódio 53, já está aqui no nosso estúdio o meu amigo Jorge Almeida, o blogueiro Boca de Lata do site Reclame Boca de Ilhéus. Boca, e aí, meu irmão, como é que você tá? Tudo bem? Grande Chicó, é um prazer imenso, né? Eu quero até te pedir perdão de antemão, né? E nós agendamos outras agendas, Sim. motivos, né? Não deu, e graças a Deus nós combinamos para hoje estarmos aqui junto, né? Nessa sabatina de vocês. Eu só tenho que agradecer esse convite, seu diretamente como amigo pessoal, ao nosso amigo Thiago aí, né? Pela essa estrutura, fiquei, né, grandioso pela essa estrutura do podcast Chicó, né? Eu fico feliz, CH né? Podcast. É, CH, Vou isso. fazer uma versão depois, Chicó Talks. E desde mão, ele não veio de Flamengo, porque eu acho que ele, né? Aí ele fez Mas para ele não é quebrar um Flamengo. pouquinho. Ele não é Não, não. Flamengo. Você acredita que eu deixei de ser flamenguista desde do meio do ano passado, depois de uma declaração da esposa do Do presidente lá, presidente, uma declaração racista. você Rapaz, eu racista. deixei de ser flamenguista e agora eu sou Bahia, já desde de lá para cá Mas eu eu sou sou Flamengo Bahia, aqui. fanático. É, eu acho que ele veio de Brasil para, né, não tomar aquele calor de hoje para Não, disfarçar, né, jamais, a jamais. derrota, Não, né? não, não. Isso. Flamengo para mim tá morto. Mas Mas ele é é flamenguista. flamenguista, Chico. Ganhar e Ganhar e perder faz parte da faz vida. parte da história, né? Eu mesmo já joguei bola, entendeu? Não fui profissional, sempre ali jogando alguns campeonatos de várzea aqui dentro de Ilhéus como amador. Isso faz parte do futebol, né? Ganhar ou perder é normal, É, né? Que é uma exatamente. luta, só tem dois resultados, o empate e a vitória, E a né? E a derrota, derrota, três, né? aliás, Sim. mas faz parte do jogo, Pois é. né? Na verdade, assim, aqui na região, a gente, falando um pouco sobre essa questão de torcer, né? Porque a gente é muito levado por aquilo na época, na minha época, a gente era muito levado por aquilo que a gente assistia, né? Então a gente só via mesmo jogo de futebol do Flamengo, do Vasco, enfim, dos maiores clubes, São Paulo, Palmeiras. A gente quase não vinha falar, não ouvia falar do Vitória, do Bahia, até do Itabuna, né? Passei minha infância, uma grande parte da minha infância em Itabuna, né? Depois, mais recentemente, a gente viu aí o Colo-Colo e tudo mais. Mas enfim, se a gente tivesse, talvez se a gente tivesse naquela época, né? O advento das redes sociais, eu acho que a gente teria muito mais torcedores do Bahia e Vitória, enfim, do que esse time de fora, você não acha, não? Eu acho que sim, eu acho que eu quero pegar um gancho seu aí quando você deu uma anotação da fala da mulher do presidente, Sim. né? Eu, no entanto, eu era um flamenguista mesmo, roxo daquele, hoje mais não, porque eu vejo o futebol mais de outra forma, e isso faz com que a gente, né, a gente que moramos em um país tão difícil e a gente vê certos jogadores com altos salários e É pessoas que isso. hoje necessitam pelo menos de uma cesta básica e a gente vai perdendo esse amor e é o que chegou até a mim, né? Hoje sou flamenguista, mas não sou daquele mais que vou discutir com você. Discuto Apaixonado. com você até política, mas futebol eu estou deixando de mãos porque não, Tá né? certo. Poucos com milhões e muitos sem nada. Tá certo, tá Exatamente. certinho, ficou. Boca, me conte aí um pouco da sua história aí, porque o pessoal aqui, como eu falei, né? A gente faz um memorial
das pessoas, e aí a gente tem curiosidade para saber quem é o Boca de Lata, que na verdade é o Jorge Almeida, né? Inclusive, como é que surgiu esse apelido Boca de Lata, que não tem nem mais Boca de Lata, era Boca de Lata. Chico, é uma história muito longa, né? É, o nosso saudoso amigo, né? Que hoje não tenha, que Deus, né, possa... Uhum. A alma dele, nosso amigo Saldanha. Saldanha, ali, a gente iniciou já pelo um bate-papo falando sobre esporte. Sim. E foi diante do esporte que eu carreguei esse apelido Boca de Lata. Sim. É, há mais de 20 anos atrás, quem tinha um aparelho na boca era considerado filhinho de papai, considerado playboy, considerado, né? E eu pintei em Léus com essa boca cheia de lata, né? Com alguns ferros, né? Os brackets. Os brackets, é. E ali eu já acompanhava o Colo-Colo naquela época, o River, Ilhéus Atlético Clube, né? E sempre acompanhado com o nosso saudoso amigo Saldanha. Saldanha. E ali a gente viajava muito pelo esse interior da Bahia. Você foi jogador então? Não, eu fui amador. Você foi amador. Entendeu? Né? Mas não fui profissional. O meu irmão, Dadico, que chegou, Dadico jogou no River, né? Colo-Colo, Camaçari, Bahia, Vitória, Santo André, Vila Nova, Grêmio de Goiás, Santo André. Ele mora aqui. Depois vamos marcar um dia para você contar a história da carreira. Não, é isso, é muito bom. E ali, né, aquela ida e vinda, né? Eu já com aparelho, e aí o povo começou. Boca de lata, boca de lata, boca de lata. E naquela época tudo se pegava. Sim. Né? E aí ficou boca de lata. E eu tinha um apelido até que eu não gostava. E aí juntou uma coisa com a outra. E aí ficou boca de lata. E aí, Lata do Malhado. Boca de lata do Malhado ali. Não só do Malhado, porque hoje... hoje eu moro no Savoy ali, né? Sim. Mas hoje a sociedade em si, a população ilhéense, me conhece hoje mais como Boca de Lata. E aí, Boca, o seguinte, Boca foi candidato a vereador, sabia que Boca foi candidato sabia a vereador, não. Entrou na política. Eu me lembro, eu falei para Marão aqui que eu me lembro você entregando um santinho pro doutor Mário, pai dele. Pai dele. Ali, sabe onde? Na porta do Banco do Brasil, do Malhado, na época que você antes de entrar na política, você estava, né, na política, e depois aí você foi entrando na área... E blog, me conta um pouco dessa história aí. Chico, é uma história longa. Eu tenho uma história, eu já penso até em escrever um livro sobre minha história. É, né? Uma história de muita luta, muita dificuldade, mas graças a Deus, Deus tem honrado. E a história da política é uma história que hoje, nela eu não me encaixo. Sim. Sempre eu até te falei, né? Algumas vezes que eu não me encaixo, porque a política hoje está muito fracionada e eu não compactuo, né, com essa amarração de hoje, né? Eu não compactuo. E ali uma oportunidade, eu fazia parte do grupo de Mara Alexandre, junto com a deputada, me fizeram um convite, né? Sim. E eu aceitei, como eu tinha essa magnitude dentro da política, tive a coragem de aceitar esse desafio. Sim. E ali botei o meu time em campo, né? Tive diversas... Lembro, no ano de 2012. Tive diversas propostas, né? Proposta financeira, né? Aquela proposta que largue sua candidatura. Sim. E largue sua candidatura, me apoie. Uhum. Mas quando você é um homem de caráter, um homem que gosta do desafio, eu nunca aceitei isso, por isso que eu não participei. Era o partido. PT do B. PT do B. PT do B. PT do B hoje nem não existe mais. Virou Avante? Eu acho que virou. Era 70 mil. Então, alguns. Isso eu também agradeço aos meus eleitores que até hoje, né? 70 mil onde me vê, né? Às vezes largo boca de lata e me cumprimenta com 70 mil. Isso aí é só gratidão. Né? Foi um desafio, e eu não tenho medo de desafio, já conversei com você várias vezes sobre isso, né? E abracei, não tive êxito, mas foram votos, né, fiéis, foram seus, né? Sim, foram votos comprados. Sim. Entendeu? Mas
diante do percurso da política, às vezes a gente se decepciona, mas isso faz parte do jogo, né? Mas, infelizmente, a gente que não temos dinheiro, né, entrar na política hoje é meio complicado. Não fale isso, que a gente que não tem dinheiro, mas hoje é um dos empresários mais bem-sucedidos na área de blog de Léos. Aí. Olha aí! É uma fama que me deram, eu não sei. É uma fama que me deram, eu não sei. Pô, né? Do rádio, agora é não, uma fama que me deram. É isso, eu não sei de onde tiraram essa ideia, viu, Thiago? Que eu sou... O barão do blog, né? Eu, uma única coisa que eu tenho a dizer a vocês é trabalho, viu, Thiago? Imagina, o Chicó, é, graças a Deus, hoje o Reclame Boca virou uma empresa. Como é que começou o Reclame Boca? Chicó, o Reclame Boca começou que eu... Pela... Foi em 2012, né? Depois, como foi assim? Você era candidato? Não. Depois, não. Né? Foi antes, mas é um processo. É, o Reclame Boca surgiu... Né, eu já era um piolho de rádio naquela época, na época de Tony Neto. Né, nunca tive proposta de fazer rádio, tive proposta de ser um radialista, mas como eu via que o campo não era, entendeu? Sim. O campo vantajoso. não era vantajoso. Né? Mas eu era um piolho de rádio. Eu gostava do rádio. Eu estava ali sempre, né, esperando uma brechinha. Né? E, de repente... surgiu essa era, que foi uma era bem flexionada. E você atuava em que área? Não, eu gostava. Às vezes eu ligava para as rádios para dar entrevista, Chicó. E às vezes eu ia pessoalmente, na época de Salomão Batista, hoje o nosso amigo Fabrício Cunha, que está na Rádio Sociedade. Sei, né? Eu dei uma... entendeu? E ali eu já participava daquela resenha esportiva... Entendeu? Com o Birajara, nosso amigo. Sim, né? Eu quero até mandar um forte abraço, que está doente, está adoentado, mas está se recuperando ali no Pontal. Um cara que tomou maior admiração quando eu fui para a Itália. E de lá da Itália, Chico, eu às vezes eu ligava para cá e ele me colocava ao vivo e eu contava as histórias da Itália, dizia que eu estava com saudade de Ilhéus. Né? E ele sempre abriu, e não só ele, mas outros comunicadores de rádio sempre abriram espaço para mim. E aí, a gente foi lidando. Aí me chamou a atenção de alguns blogs, que às vezes... Na época tinha... Era bem pouco, se eu não me engano, aqui em Léus tinha uns 4 blogs. Né? O R2 Expresso, Guzmão, Agravo e o Tabuleiro. Aí eu encontrei até o meu que me incentivou, né? Que eu até procurei na época, nosso amigo Johnny, do Ilhéus Evento, né? Aquele menino que desponta muito, é um menino super inteligente, quero até mandar um abraço para ele, viu? Que me colocou nessa era da internet, do blogging. É de quando vocês... Em 2006. 2006. Um dos primeiros, depois desses 4 que eu citei aqui. Agravo, Guzmão, Tabuleiro. E Chico Andrade. Não, Chico Andrade é muito tempo, agora, recente, entendeu? Chico Andrade... Acho que Chico Andrade tinha um blog de geografia, que ele era professor de geografia. Não, mas já o Reclame Boca já estava há muito tempo no ar. E ali começou... E esse do menino também, que Marcelo contou aqui, que tinha um blog de Léus, galera de Léus. Não, galera de Léus é recente também. Esses blogs de hoje, eles são bastante recentes. O meu é de 2012. Então, o Reclame Boca lá de 2006 já tem muito... né? Ali em 2006 eu iniciei, né, com o Blogspot, né? Isso. Eu iniciei fazendo policial, onde não existia celular, onde não existia câmera, só existia câmera, onde existia o furo de reportagem. Você tinha que voltar para casa para poder descarregar No computador, né? E ali começou, e eu comecei fazendo trabalho de policial, de investigação, de nessa guerra hoje, né, que está aí, a gente ia ao vivo. Né, eu já alcancei ver o último suspiro de um meliante, dando o último suspiro, eu registrando tudo. Né, ali sim era o verdadeiro furo de reportagem, né, que só eu tinha aquela reportagem. Hoje muito se diz exclusividade, hoje se diz que é furo de reportagem, mas sabendo que todo mundo tem a mesma reportagem.
Sim. E o Reclame Boca foi dessa época. O Reclame Boca tinha uma maquinazinha. Hoje Sim. o Reclame Boca tem uma estrutura. Hoje o Reclame Boca tem uma empresa. Sim. Então, isso foi... O Reclame Boca foi conquistando com o tempo. Então, naquela época, eu já estava nessa luta. E chegar a alcançar um nível onde o Agravo estava... Sim. Onde o Guzmão estava, onde o Tabuleiro estava. E outro também quero parabenizar aqui, Vila Nova, uma pessoa que me deu vários conselhos quando eu estava iniciando. Sim. E isso, hoje eu... A história que ele pediu para você, conta aí para a gente. Foi uma história que ele... ele me orientou, Boca, sai um pouco dessa de sangue, né? Sim. Sai um pouco de sangue para você ver o resultado. E realmente eu vi e coloquei em prática, e graças a Deus o resultado fluiu. E o Reclame Boca hoje está aí, né, nas paradas, nos quatro cantos do Brasil e no mundo, né? Que eu tenho vários eleitores que acompanham o Reclame Boca. Sim. E a gente tá nessa luta, nessa caminhada, né? A gente tem vários parceiros, graças a Deus, vários patrocinadores que acreditam no nosso trabalho. Hoje é você mais que toca o Reclame Boca sozinho? Não sozinho. Hoje eu tenho uma equipe. É uma equipe. Logo no início lá eu dei o pontapé inicial sozinho, Sim. mas quando a demanda vai crescendo, a gente vai buscando também os parceiros para agregar. Não é não, Thiago? Você sabe vai se tornando o barão do blog. É, eu queria saber, né? Eu também já tinha de mão, quero mandar um abraço para o meu filho Adriel, né? Sim. Vai ser um futuro editor, um menino que está crescendo aí com uma inteligência grande. Eu acho que ele está acompanhando a gente aí pelo YouTube, maravilha, né? Maravilha, e a minha esposa, a Luciene, aí, que está nos acompanhando. E a história do Reclame... Mandei. E a história do Reclame Boca é uma história, né, que até hoje incomoda muitos. É isso, o Chico tava pisando meu pé aqui, quase me arrancava meu pé aqui por baixo da mesa. Eu tava divulgando, Chico, eu tava divulgando aqui, né? Tem que divulgar nas redes sociais aqui o negócio aqui. E você batendo aqui no meu pé aqui, que eu acho que ele queria que eu conversasse com você mais ainda. Mas eu tava aqui, ou eu divulgava na rede social, ou eu conversava com ele. Das duas, uma. Como você tava aqui fazendo o bate-papo, eu tava... Faz parte. Eu tô conversando com o cara e o cara tá no celular. Mas eu tava divulgando o link, dos grupos. Tem que divulgar o link dos grupos. Isso é bom pra distrair. Agora aqui é o seguinte, ó. Quem tá assistindo aí, se inscreva em nosso canal. Nós já passamos de 1.000 inscritos. Estamos 1.110 inscritos, tá? Então, estamos rumo a 2.000. Você que está assistindo a gente aí, inscreva-se no nosso canal do YouTube e curta nas redes. A gente tem o Facebook, e também o Instagram. Isso, e o domínio radio100hpodcast.com.br. É o domínio que auxilia o programa. Mas, Boca, você sempre foi de direita? Não. Vamos entrar, não. Agora ele tá logo, não. Não. Ele tá falando da equipe hoje. Hoje isso aqui, você e mais quantos hoje? Eu e mais quatro. Ah, bom. Eu e mais quatro. Uma equipe, né? Mas o pessoal aqui, né? Não. Fora. Eu tenho gente fora. Entendeu? A gente, eu administro tudo, mas eu tenho parceiros que dão fora suporte cidade. Fora da cidade. Entendi. Entendeu? No Reclame Boca hoje não sou. Porque o Reclame Boca, ele trabalha com um sistema de hard news. E, por exemplo, o blog do Chicó, sou eu só. Certo? Como ele tem um sistema de hard news, às vezes a pessoa não acompanha. Então você tem que aumentar a equipe. Mas como eu não sou o barão do blog, eu ainda só sou eu. Eu quero ser ainda esse barão do blog. Mas, conte, você sempre foi de direita? Nem tanto. Eu tinha um pouco o lado da esquerda, né? Mas quando a gente passa a conhecer alguns princípios, né? A gente começa a mudar a opinião, começa a mudar o contexto que a gente pensava. Sim. E a gente faz com que a gente... Mas você se define hoje como de direita ou de centro-direita? Eu como direita. É. Como direita.
Mas não é aquela direita, extrema direita, não. Não, eu sou contra isso, entendeu? Essa direita de ódio, essa direita raivosa, essa direita que às vezes é isso, entendeu? Eu gosto do campo das ideias, Thiago. Tá certo. Campo das ideias. Eu acho que a gente pode discutir mais, um respeitando o outro. Isso que é mais importante, né, na vida do ser humano, na vida do quem faz a verdadeira política, mesmo que seja direita, mesmo que seja de esquerda. Então, hoje, é por isso que eu antes do programa, eu falei que eu não comungo hoje essa política de hoje, essa política de raivosa, essa política do ódio, essa política que né, um querendo prejudicar o outro. Eu entro no campo das ideias que é melhor. Que é melhor e a democracia é... Claro, infelizmente eu fico triste um pouco quando as pessoas falam em democracia hoje no Brasil. Porque é curioso. Eu fico assim porque eu acho que a nossa democracia está se perdendo no Brasil. Eu acho um pouco, né? Não sei a opinião de vocês, mas. Sim, mas eu tento equilibrar que eu vejo que a nossa verdadeira democracia está se perdendo. Mas por qual motivo? O motivo é pela. Eu acho que tem vários motivos, acho que. Eu vou ficar isento a responder essa pergunta, porque tudo que acontece hoje no Brasil, você sofre por algum motivo, né? Aqui seu programa hoje está sendo visto mundialmente, né? Todos brasileiros, né? Para todos aqueles que estão acompanhando o podcast de vocês, então eu fico isento de fazer essa pergunta. Mas aí, no caso, você diz o quê? Você fala em relação à censura? A censura está passando um pouco do limite, né? Na nossa Constituição está sendo quebrada. Então, alguns pontos da democracia no Brasil não existem mais. Ah, você acha? Eu acho. Ah, então, vamos lá. Você acha que, por exemplo, o que aconteceu com o Monark? Vamos lá, vamos entrar na esfera do podcast. Você deve conhecer Monark. Eu conheço. Você acha que o que aconteceu com o Monark foi justo ou injusto? Eu acho que, dependendo das colocações, como foram citadas, né? Sim. Na verdade, eu tenho medo um pouco dessa censura. Sim, não, né? todos nós temos. Entendeu? E já está sendo essa censura implantada no país. Mas então, a censura ela não é só uma censura institucional. A censura ela também parte de pessoas que convivem com você. Sabe por quê? Hoje, o jornalismo bom é o jornalismo que agrada. E o jornalismo ruim é o que não agrada. Então, é o seguinte, eu postei uma situação esses dias e a turma veio para cima de mim, a turma da extrema-direita. Eu postei que um extremista de direita tinha batido numa pessoa da TV Aratu. O cara, coincidentemente, era extremista de direita. Eu comecei a ser questionado e tal. Aí eu dei como resposta que o jornalismo bom era o que agradar. Então, hoje você... As coisas, a percepção do jornalismo ou da assessoria de... A assessoria de imprensa tem uma finalidade. Ela também trabalha como um tipo de propaganda, informe publicitário, mídia positiva. Mas o jornalismo, hoje em dia, ele está colocado em xeque porque você, saiu da teoria da comunicação, que seria imparcialidade, que é o fato... para a subjetividade das pessoas que te leem. Então, as pessoas... eu fico indignado, quando seja do movimento de direita ou de esquerda, você considerar que o jornalismo bom é feito por determinadas pessoas e o ruim... Porque é o jornalismo... O que te agrada é bom, o que não agada é ruim. Esse é o problema. Então... A censura não é só institucional, porque quando um grupo junta contra você e começa a te criticar, a censura é sinônimo de crítica. Uma crítica orquestrada, mesmo que não venha do judiciário, é um determinado tipo de censura. Né? Eu falei bem assim, só o jornalismo de direita hoje é censurado. Eu falei, vocês estão me censurando. Estão querendo me censurar. Porque a orquestração de crítica, ela tem um objetivo que de fazer você leva a censura, que faz com que... Então, todos nós que trabalhamos com imprensa,
podemos ser vítimas de censura. Uma é a censura institucional e outra é censura... e outra é censura de grupo. De grupo. É, não, de ainda amigos. Tem grupos organizados. E ainda tem a censura econômica, né? A censura mas a econômica. Censura, viu, Chicó? É uma censura de inveja, de inveja, uma censura de inveja. Muitos querem, às vezes, lhe criticar porque você sai na frente, é porque você tem um respaldo, uma pode articulação ser, de uma forma de dizer mas, assim. Eu respeito o que o cara fala, mas o cara não pode querer. Eu não posso pautar, veja bem, eu não posso pautar o que o site Reclame Boca vai publicar. Sim, tem todo o direito. O que o site Reclame Boca vai publicar é de responsabilidade de Jorge Almeida, que é o editor-chefe do Reclame Boca. E vai responder por aquilo que ele publicar. Então, por exemplo, eu respeito muito, porque eu acho que as pessoas têm a liberdade de postar o que quiser, certo? E tem a liberdade também de crítica e de ouvir o rebater das críticas. Esse é o processo. Mas, assim, quando a pessoa te critica em grupo, o objetivo dela também é uma crítica de inveja. Não, e o objetivo também é de censurar. Por quê? Porque, por exemplo, eu não gosto desse negócio. Aí um bate, já puxa o outro e tal, não sei o quê. Para o quê? Para inibir que você que não você publique não mais. Publique. Isso é um tipo de censura. É uma censura, claro, evidente. É. Então não é só o cara lá, o Xandão. Não, o Xandão também, não, né? Não. Não é só o Xandão. Então, pode... Porque você olha muito isso é no Twitter. Sim. Um outro censurando o outro. Entendeu? Então, sim. Isso às vezes, muitas das vezes, eu censuro o outro me censura, tentando calar a minha voz. Sim. Então tem algum ponto aí, como você falou, Chico, que tem tudo a ver, entendeu? Nessas duas. Exato. Entendeu? Existe essas duas situações. Até o seu próprio colega lhe censura por questão de algum tipo de matéria que você postou, né? Que você não poderia postar. Então isso faz com que é um tipo de censura também. Exato, né? Exato. E assim, quando é de uma. E eu fico muito preocupado, porque. Assim, o que vira verdade é o que agrada a pessoa. Eu acho que isso também faz parte um pouco do repertório, do que a pessoa viveu e do caráter. Do caráter. Eu não sustentaria mentiras para poder beneficiar um grupo político meu. Quem acompanha meu trabalho sabe disso. Então, e hoje eu fico espantado porque uma coisa que é reiteradamente falsa é colocada como verdade. E se você for pensar bem, o negócio, é fake news, não sei o quê, é uma estratégia política. Fake news mata. Sabe por quê? Teve um caso de uma mulher no litoral de São Paulo que lançaram a fake news que ela fazia ritual. Esses rituais. Eu lembro dessa. A mulher foi espancada na em praça pública. Não, ontem sabe? Mesmo eu estava conversando com um investigador da Polícia Civil. E ele comentando sobre um caso desse aqui em Deus. Sim. E um determinado também colega nosso, não vou citar aqui nome, que o cidadão só estava sendo investigado pelo ato. Sim. Ele colocou que o cidadão tinha praticado o ato. Olha aí. Aí disse que no dia seguinte, quando a Polícia Civil foi até a casa dele, o cara estava em espanto, estava né, naquela preocupação danada. Ele se sai de casa. Sim. No dia seguinte... Eles foram embora de Ilhéus. Olha aí. Sim, exatamente. Então, o simples fato de o cara publicar algo que não condizia da personalidade que o cara... Então isso prejudica muito, entendeu? Isso também faz com que constrói uma posição negativa da pessoa que está como eu, como você, Chico. Entendeu? Que às vezes a gente divulga muitas coisas, entendeu? Sim. Eu sou muito imparcial. Entendeu? Então, você é um público diverso. Diverso. Mas eu sou muito... Às vezes que você se sente um pouco magoado, aí você bate. Eu não sabia disso. Não. Você já recebeu processo? Já vários. Eu, entendeu? Eu acho que primeiro é o meu colega aí, o segundo sou eu aqui em Deus. Mas eu não recebo mas muito prazer. Mas é uma prazer. Coisa do ano passado. Não, mas ainda... Mas ainda... tem? Não, tenho. Tem. Ontem mesmo chegou um em casa. Misericórdia, né? Mesmo. Claro, mas, assim, o teor, qual é o teor? Não, tipo... o teor
você é a pessoa que se achou prejudicado, registra um boletim de ocorrência, vai para o fórum, do fórum o juiz manda chamar, né? E às vezes a gente entra em um acordo ali, às vezes não entra, e aí o juiz condena, paga isso, paga aquilo, mas o Reclame Boca, graças a Deus, está bem. Sim. O Reclame Boca, em momento algum, até alguns colega não, né? Não são meus colegas, né? Oficiais de justiça, às vezes, porra, você é o diferenciado, você nos atende em sua residência bem. Eu moro ali no condomínio fechado, no Savoia Park, eles são atendidos lá na portaria, eu mando vir até minha casa. Então, eu tenho essa facilidade com a justiça, entendeu? Não quer dizer que o Reclame Boca tá livre de qualquer... Eu não tenho medo, lógico. Entendeu? Primeiro a gente faz uma análise, né, em tudo que a gente vai publicar, mas muitas das vezes nem tanto. Uhum. As pessoas se queixam, né, e a gente está aqui para resolver na medida possível. Nós temos dois bons advogados. Quero até mandar um forte abraço. Você quer mandar um beijo. Um forte abraço. O meu advogado Cosme Araújo e também. Bruno Daneu, que às vezes a gente... Bruno Daneu Tenho muito contato com ele. Tem essa parceria, né? Dois criminalistas. Essa parceria, né? De pessoas maravilhosas que acreditam no nosso trabalho. E a gente está aí na luta, na correria. E a gente vai levando o barco. O barão do blog. Mas então é isso que eu falei. Às vezes é porque, às vezes, o que acontece? Você tem alguma determinada situação que você coloca e a pessoa... É aquele negócio. A pessoa que sente... É a pessoa que apanha, não é a pessoa que ela acha que você tá batendo. Às vezes você tá fazendo o livre exercício da imprensa, mas a pessoa fica ofendida. É a mesma coisa, por exemplo, o conceito do que é bom e que é ruim, que eu falei do jornalismo bom e ruim, é o que agrada, é o conceito também individual da pessoa que se sente ofendida. Claro, eu já tirei várias postagens. Porque tem o conceito individual, né? E tem o que Só não tiro quando vem ameaça. Sim. Eu não tiro, se for partir para a justiça, vamos para a justiça. Mas se vir pedir com educação, que está sendo de forma que não foi investigado pela nossa redação, a gente faz com que? Porque a gente não quer criar um desconforto até para... Para a pessoa, né? E nem para a família da pessoa. Porque muitas das vezes, quando a gente publica algo, a família toda lê, a família toda presencia. Então, a família, às vezes, fica um pouco abatida, fica abalada pela situação que nós relatamos. Mas se não for, no caso que eles entenderam, se a gente está... Eu acho que eu sou o único de Ilhéus que tem realizado esse papel de compreensão com os eleitores, e até aqueles que não... se sente ofendido. Sim. No caso, o Reclame Boca, ele tem um foco mais em quê? Assim, em todas as notícias. Hoje a gente está limitando muito hoje com essa questão homicídios, né? Entendeu? A gente está dando mais caso de polícia, prioridade, caso de polícia, mais a política, mais o entretenimento, aquelas... As variedades. Você falando aí, um leitor, ele gosta das variedades. As variedades. Eu sempre estou caminhando, sempre aí, passo pelas algumas ruas. Cadê as variedades? Cadê as variedades? Aí eu falo, tá vendo como é que o povo gosta. Então a gente tem de tudo dentro das nossas redes sociais, dentro do nosso site, né? A gente está com várias redes sociais hoje. Twitter, o TikTok, o Kawaii, Facebook. A gente tem essa... Lá no TikTok, no Kawaii, vocês fazem como? Publica notícia e comenta, notícias, fala? A gente comenta, entendeu? O TikTok é uma rede que você tem que ter um pouco de malícia. Eu já perdi 3 contas com vários seguidores. Já, eles são muito... Rigoroso. Né? Há pouco tempo, tem um mês que eu perdi mais de 30... E dá para monetizar nesses... Dá. Eu perdi mais de 30 mil seguidores. Agora eu estou na faixa, agora estou caminhando para 10, né? Instagram, a mesma coisa. Aí como é que é a estratégia? Todo dia você vai lá a gente vai alimentando. Fala sobre o ocorrido. Faz um print, entendeu? Show, e a gente vai divulgando e nosso trabalho tá acelerando a cada dia. O Reclame Boca
É bem atualizada. Se você tiver à vontade para falar, eu queria que você falasse sobre o Reclame Boca. Eu acho que foi o único site que cobriu o acampamento. Ah, sim. Fale sobre essa experiência do acampamento em frente ao Exército. Chico, uma experiência muito boa. Eu aprendi muito ali, entendeu? Eu vi muitas opiniões diferentes. Eu vi pessoas ali que realmente que amam o Brasil, que amam a nossa pátria, amam a nossa bandeira, né? Eu aprendi muitas coisas ali. E o legado ficou. O legado ali daquele movimento que as pessoas estavam dizendo que a gente estava orando para pneu, estava cantando um hino nacional em vão. Mas eu queria que você falasse enquanto telespectador, não integrante. Depois você fala como integrante. Da minha lente, eu acho que foi proveitoso. Foi uma experiência muito boa, entendeu? Assim que voltou a reinar aquele amor pelo seu país. Independente daquilo que você acredita. Sim. Entendeu? E eu passei a acreditar. Né? Eu tinha um Brasil como um Brasil da esbórnia. Tinha um Brasil como um cara que foi carnavalesco mais de 20 anos. Criador do bloco Maloqueiro do Mar. A gente vai falar do Mar. Um dos foliões na época do Galera de Ilhéus. Né? Aquele, o Galera de Ilhéus, que era o Vivilhéu. Era o Vivilhéu? Sim. Carnaval? Sim. Né? Que participava em todos os eventos da região cacaueira. Sim. Depois, quando esses eventos veio a vassoura de bruxa, né? E a região passou por certas crises. Aí o Boca de Lata já, né, tomou o destino Salvador. Foram quase 20 anos seguindo o Chiclete com Banana, o famoso chicleteiro de raiz, né? Hoje falta quantos dias para o Carnaval de Salvador? Falta 5. Ele começa dia 16. Faltam 8 dias. O Boca de Lata já estava com tudo pronto, né, para participar do Salvador. Mas 2012, Deus fez com que eu enxergasse outros horizontes. Sim. E 2013, eu passei por uma situação difícil de vida, não financeiramente, né? Graças a Deus. Sim. Isso Deus nunca deixou faltar a minha pessoa. E aí Deus fez com que eu enxergasse o Evangelho. O Evangelho me tomou. Né? Mas antes disso, passei uma temporada na Itália. Uma temporada não muito boa, uma temporada que, se te digo aqui, se você for... Você foi trabalhar lá? Fui trabalhar, mas infelizmente... Mas já estava cristão já? Não, já não estava. Né? Antes de se converter. Antes de se converter. E passei uma experiência não muito boa, não muito agradável ali dentro da Itália, né? Dormi na rua, passei fome, né? Não tenho vergonha de falar. Mas sempre acreditando que um dia retornaria para o Brasil. Né? Quando eu cheguei na Itália, a fama era que você não vai retornar mais para o Brasil. Sim, não. Né? Mas eu sempre fui uma pessoa persistente naquilo que eu queria, naquilo que eu quero. Vou à luta, né? Como vocês já rotularam aí o Barão do blog. Né? Ele gostou. O Boca de Lata sempre foi... corajoso. Uhum, sim. E graças a Deus, Deus me tirou de lá e me trouxe para aqui. E em 2013, Deus fez com que tivesse algo na minha vida. Né? Eu passei também uma situação difícil. Quero também, né, agradecer primeiramente a Deus, segundo a Cosme Araújo. Sim. Né? Eu tive um momento difícil na minha vida. Sim. Né? A vida familiar, é sempre de superação. Né? Tudo é conveniente de algo que você fazia, de drogas, de balada, de noitada, né? E uma situação difícil da minha vida que eu passei, mas graças a Deus, Deus me deu vida. Tocou em seu coração. Tocou no meu coração. E transformou, me transformou, e graças a Deus o Barão do blog está aqui. Então, vamos dizer que essa afinidade que você tenha com a direita, ou parte da extrema direita, é por causa da sua conversão? Tem relação com... Tem um pouco a ver. Tem um pouco a ver, que às vezes então, a gente acredita. Morais. A gente acredita. Como eu te falei, não tenho raiva de Rui Costa, não tenho raiva de Jerônimo, mas não gosto de Lula. Entendeu? Eu acho que assim, a maioria das pessoas convencionam um ódio a Lula por causa das questões das pautas morais e a inconformidade da ascensão de um operário ao poder. É a minha opinião.
Nem tanto não, pelo operário no seu caso, talvez, nem tanto pelo operário do poder. Eu acho que seja aconteceu moral. Nesse período. Eu compreendo um pouco o que, ele fala. Porque, para quem vive dentro do... Ele também é convertido. Mas convertido? É. Não, quero soltar com a parte dele. Mas ele é um... Amém. Ele é um... Ele não, é um, eu ele é tenho um progressista. Eu tenho um evangelho progressista. Eu comecei para a igreja com 4 anos de idade. Meu time me levava para a igreja. Mas eu costumo dizer que eu me converti mesmo depois de 30 anos de igreja. Anos. Estando na igreja, participando de todas as atividades da igreja, enfim. E o que aconteceu? De um tempo para cá. Não é que eu diga que eu deixei de ser evangélico. Não, não deixei de ser evangélico, não deixei de ser cristão, não deixei de acreditar nos princípios, né? Você foi orientado. Que eu fui orientado, que eu aprendi, que eu... Enfim. Não deixei de acreditar nisso. Mas eu entrei em crise com a igreja. Aí eu confesso, com a igreja, a instituição igreja... Porque a instituição é feita de homens, né? Entrei em crise com a instituição qualquer igreja. Homem é fácil, mas nesse contexto, Thiago, não só você não. E aí encontro várias pessoas várias, né? Nesse contexto seu, por não estar se agradando com o sistema, entendeu? E isso faz com que você... E você também vai despertando várias curiosidades dentro da própria... da instituição que você congrega. Sim, sim. Entendeu? Então, eu tenho já visto várias pessoas, hoje mesmo, eu conversando com uma pessoa, eu não congrego mais igreja nenhuma. Aí. Eu vou em uma igreja quando Deus toca no meu coração. Então, ele está errado? Não. Porque igreja somos nós. Somos nós. Né? Igreja somos nós. Então, nesse contexto seu... É isso. Aí, por isso que ele está falando, é um cristão progressista. Não, não é que eu seja um cristão progressista. É que, na verdade... tem algum... E aí eu entendo quando você aí fala. Ele entende. Quando você fala o seguinte. Agora sou eu que vou compartilhar. Os padrões. Sou eu que vou ficar no celular. Os padrões morais lhe ajudaram aí para a direita, porque de certa forma. Isso me levou com que eu me levasse mais para a direita. Mais para a direita. Entendeu? Por reconhecer que alguns projetos da esquerda não condiz. Com as escrituras, tipo isso, aborto, com quem, entendeu? Isso, legalização com quem de drogas, justamente. Entendeu? Então, outros projetos que o PT né, comunga faz com que a gente não se alie não, com eles, entendeu? É isso. Tem coisas que eu passei mais a acreditar, mas desde pequeno eu já tinha essa raiz, né? Eu detesto a injustiça. Entendeu? Se é para Chicó, é para você também. Todo... Se não é para Chicó, mas então você acha que a pauta de esquerda é uma pauta que fomenta injustiças? Oh, te peguei agora, né? Chicó, eu acho que eu assino embaixo. Eu assino embaixo de uma forma que na teoria é uma coisa, na prática é outra. Entendeu? Somente na esquerda, né? Já na direita não. É aquilo, é aquilo. Sim, sim, não, não. Então, tem lado da pauta da esquerda que eu não comungo por questão. Serve para Chicó, mas não serve para ele. Exatamente. Né? Então, por isso que acontece. É o livre-arbítrio de cada um pensar como entende o mundo. Eu acho isso importante, importante. Mas é isso. Aí eu vou lhe fazer uma pergunta. Aí ele é dessa área aí. Passa. Aí eu vou lhe fazer uma pergunta. Vamos dar uma... Em relação a essa questão, principalmente em relação a essa questão das drogas. Não é fazendo apologia às drogas. Que eu sou completamente contrário ao uso e abuso de drogas para minha vida, para a vida da minha família. Mas se o indivíduo lá quer usar, o problema é dele e arca com as consequências dele. Né? Mas você é contra a todo... e qualquer uso de substâncias psicoativas, e aí a gente coloca todas. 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 Ou você é contra apenas algumas? Por que eu falo isso? Por que eu faço essa questão? Porque tem uma passagem específica da Bíblia que eu fico assim... não é que eu fique em crise, mas eu fico com várias questões na minha vida. E principalmente nas questões de ordem dessa questão da, né, que da é crença. Mais não é da crença, mas é mais da parte
não é nem litúrgica, né, mas da parte de conduta daquele que faz parte da religião cristã, que é o seguinte: a passagem que Jesus transforma a água em vinho. Jesus está naquele casamento ali, acaba-se o vinho e as pessoas começam a reclamar. A mãe chama Jesus, Jesus manda colocar água no tonel, né? Não era no tonel, mas era outro nome lá, no tonel, e vai lá e transforma água em vinho. E todo mundo bebe vinho. Não sabendo que foi um dos melhores vinhos. Um dos melhores vinhos. É. Aí, em passagens mais à frente, a gente vai ver que Jesus era tido pelos fariseus, como beberrão e beberrão e comelão. Comelão. Aí eu fico assim, me questionando em relação a essa questão do uso, né? E não do abuso, mas do uso. Do uso. Né? De substâncias psicoativas, porque o álcool é uma substância psicoativa, né? E aí, o que você acha disso aí, Reclamo? Que eu fico sempre nessa confusão. Sobre questão das drogas, eu sou contra qualquer liberação, sim, qualquer tipo de uso de drogas. É, eu já passei por isso. Né? É, eu achava por você, que até álcool seria não, proibido. Não, álcool nem tanto. Eu acho que a droga em si, a maconha, o crack, a cocaína. Porque quando você ingere isso, você sai de si. Sim. Você sai de si. Eu falo isso que várias vezes, entendeu? E quem usa hoje sabe muito bem. Quem está nos acompanhando sabe, né? É uma situação que eu achava que não era viciado. Entendeu, Thiago? Não, quem é viciado nunca acha que é. Nunca acha que é. Então, eu não tinha dia, não tinha noite, não tinha hora. O álcool em si, entendeu? O álcool é. Então, eu sou contra essa liberação de drogas, porque é capaz de você fazer algo. Eu já fiz algo tão na minha vida que, sabe, nunca matei, nunca roubei, nunca me prostituí, mas algo de você magoar os outros, magoar as pessoas, entendeu? As pessoas, algo de você chegar em casa, falar algo para a sua esposa que machuca, entendeu? Uhum. Então, eu tinha um pouco desse lado. E pessoas que não têm alto equilíbrio, né? É, porque proveniente das drogas. Exato. Né, que a gente está vendo aí. Porque nem todo mundo consegue consumir com moderação. Com moderação, entendeu? E eu não tinha moderação. Exato. Eu não tinha moderação. Então foi a melhor coisa. Então, exatamente, eu sou contra. Sim. Né? Você viveu na pele, eu vivi, né? Na pele, eu passei por isso. Eu tenho gente na minha família, tenho irmão que é viciado. Olha, entendeu? E se você não procurar a sua própria força, eu tenho um ditado que não, às vezes a casa de recuperação não só entra, não depende, não da recupera pessoa. Ninguém. Sim. É a própria, né? Pessoa que se recupera. É a própria pessoa que se recupera. Eu, agora, por tempo ali no Malhado, um vizinho meu, a minha mãe passou 5 anos na casa de recuperação. Sim. No 6 meses já estava na. Tá, retornou. Sim. Entendeu? E tá. Não entendi, não entendi. Então, essa liberação de drogas, eu sou contra você. Sim. E a questão, você fala do evangelho aí. E aí? Nessa passagem, Deus fala com Maria: quer que eu tenho contigo, mulher? Você é gospel. Entendeu? Quer que eu tenho contigo, mulher? Então, o poder estava na mão de Jesus. Sim. Né? Ele poderia transformar ali qualquer momento, mas Maria estava preocupada. Sim, né? Sim. Aí ele chega um ponto e fala: quer que eu tenho contigo, mulher? A minha hora não é chegada. Sim. Então, essa situação contra, quando se refere à bebida, o próprio vinho, se você amadurecer ele demais, no próprio sumo dele, já sai gerar o fermento. Um fermento. Vira vinagre, né? Não, o próprio vinho. Mas o vinagre, quando estraga, vira vinagre. Não, ela contém já a própria uva dela. Sim, tem a fermentação da uva. Foi por isso que fermenta e vira que Noé se embebedou. Sim, sim, sim. Foi o próprio vinho, entendeu? O próprio suco da uva natural. Isso. Então, essa questão que as pessoas falam que Jesus foi beberrão, que foi comilão, é uma questão que ali os saduceus, os fariseus, queriam encontrar uma falha em Jesus para condenar Jesus. Uhum. Entendeu? Como hoje a gente muitas das vezes quer procurar uma falha sua para condenar. Sim. Entendeu? Então, essa liberação das drogas no Brasil, socorro. Então, eu posso entender que você, em certa medida, o álcool. Com moderação. Com moderação, tranquilo. Entendeu? Como eu ingeri muito, muito. Aí, então, todo mundo então, tem então pelo opinião, né? E reclamou que estou no caminho certo.
Tô no caminho certo. Não, então, eu acho interessante que ele tá falando o seguinte: as pessoas têm determinadas opiniões e condutas com a história. Então, por exemplo, é isso que outras pessoas precisam entender. Por exemplo, você precisa respeitar o que a pessoa pensa. É. A história dele levou isso. A história. Levou ele para essa opinião, para essa conduta. Ele se manifesta, eu assisto em silêncio, respeito. Eu me manifesto. Quero também que as pessoas respeitem, se manifestem, mas se manifestem com agressividade. Vou dar uma resposta mais incisiva. Incisiva, né? Mas cada um. Então é isso, o seguinte, velho. O que acontece? É preciso respeitar a história das pessoas. É. Cada ser é diferente. O grupo, tem uma pessoa que pensa junto, as pessoas que pensam parecidos fazem parte de um determinado grupo. O mundo é diverso. É, diverso. Diverso. Muitos. Entendeu? É, uma crítica que a gente fala muito, critica espectros políticos que a gente não gosta. Mas imagine se a gente só tivesse deputado de esquerda no parlamento, ou só deputado de extrema direita. Ia ficar uma coisa chata, né? Chata. Toda chata, unanimidade. É. Você não tem contraponto, não tem contraponto, uma crítica. Você não tem a crítica, tem que existir. Tem que existir o diálogo. Para chegar no denominador comum. Isso. Sabe? É isso. E as pessoas não estão respeitando isso, velho. É. Não estão respeitando isso. E aí, o que acontece? Pelo que você pensa, a pessoa já toma, tipo, antipatia. É antipatia. Isso pra mim, assim, rapaz, isso aí pra mim me deixa muito indignado. É porque a questão do respeito. Respeito. Por exemplo, eu acho cara, que... a fulanita é comunista, mas é o cara ali, você sabe qual é a história dele? Eu mesmo sendo de direita hoje, se algum dos partidos da esquerda me fizer um convite, estarei. Uma vez, não foi na você foi lá no lançamento do livro de Haroldo Lima. O que é que custa? Sim, eu, como profissional de imprensa, eu vou tratar... Dá para conhecer mais de perto, vou saber o que é. Dialogar, para a gente conversar, porque isso infere a conduta de... E a própria Bíblia fala, né? O próprio Paulo orientou, né? Analisar tudo e reter o que é bom. Reter o que é bom, lá em Eclesiastes, isso. E aí o que acontece? A gente precisa... verificar tudo. Tem coisas boas na direita, tem coisas boas na esquerda e vamos caminhando, né? Não existe uma doutrina perfeita. Não existe o próprio ser humano não é perfeito. É, claro. Não humano, existe que fala assim, esse daqui tal é um negócio para quem acredita, a verdade. Para quem é cristão, a verdade é a Bíblia. Para quem é budista, são os ensinamentos de Siddhartha Gautama. E para quem é cristão, a perfeição só na eternidade. É. Só seguir Karl Marx. Só seguir Karl Marx. Karl Marx são para os marxistas. Agora, às vezes eu até falo com os camaradas. Karl Marx é uma leitura complexa. Às vezes eu penso que nem todo mundo consegue. Não, até brinco com os camaradas, né? Em algumas reuniões. Como é que você? Como é que você é cristão e tá no partido comunista, que não sei o que e tal? Aí eu falo assim, rapaz, eu sou... Primeiro, eu estou no Partido Comunista porque circunstâncias da minha vida me levaram a conviver com pessoas. Eu não tenho dificuldade nenhuma de conviver. É isso que eu ia te falar. O que eu não gosto é patrulhamento. Ah, fulano entendeu? Tá não sei aonde, fulano tá não sei aonde. Muitos me enxergam fulano, até meio diferente, achando... Não, eu sei. Entendeu? Mas... Aquele olhar já não disse que é isso que eu digo. Por isso entendeu? Que... Mas não chegou até a mim para conversar, para saber quem é você e sua história. Aí quando eu começo a falar da minha história, o pessoal fala, gente, ó, eu cheguei nesse partido porque eu conhecia pessoas que eram meus amigos de determinado espaço. Esse meu relacionamento com essas pessoas me trouxeram para essa organização. E nessa organização, partidária, casou com os meus princípios. Qual é o meu princípio? Primeiro, eu já falei, inclusive, para os meus camaradas. Então, eu sou de esquerda e do Partido Comunista, não por conta de Marx, mas porque eu comecei a ler os evangelhos e ver em Jesus. Vem Jesus ali. Por conta de Jesus, as atitudes de Jesus, a forma como Jesus compartilhava, a forma como Jesus acolhia, a forma como Jesus... Uma coisa simples. Simples, que Jesus fazia. Simples e pura. É. E estou no partido por conta da convivência com os amigos ali, tudo mais, entendeu? Enfim. Do dia a dia, tá ali, mas por que você abre a mão de alguma? Não, eu encaixo aqui, eu vou
Vamos levando, entendeu? Por isso aí, aí a galera... Ah, é por isso aí. É, mas não vou desconsiderar a obra de Marx. Ah, Marx tem, tem contribuições relevantes para a compreensão da sociedade, do modo de produção capitalista. Beleza, tem. Mas, na minha vida, o que me rege não, não é Marx, não. Não, é o que você pensa. É, é o que o Boca de Lato, né, que o Barão dos, do blog, né? Do blog, pensa. Pois dessa é. Forma, mas muitas das vezes incomoda até muitos. É isso. Eu vivo numa cidade que eu sou incomoda, que incomoda muitos. Né? Até alguns colegas, né, incomoda, não sei porque. Eu acho que cada minhas relações politicamente, com pessoas influenciadas dentro da política, tanto na Bahia como os outros, de outros estados, entendeu? Que o Ecrã Boca, ele entra de fininho. Sim. Ele tem aquela, aquele movimento de saber entrar e saber sair. Claro. Então, muitas das vezes incomoda aquele que tenta e não consegue. É. Então, isso incomoda. Isso faz com que o seu princípio não vá até o fim. Mas do Reclame Bobo, Barão do Blog, chega. É, é isso. Isso aí como faz com que as pessoas tenham, né, uma inveja, faz com que você pense ao contrário de você. Mas você tem que respeitar. É verdade. Você tem que criar. Verdade. Sempre eu converso com o Chico e alguns amigos, a gente tem que criar primeiro. É. A gente tem que fazer aquele marketing. Aquela forma que para você chegar lá na frente, né, conquistar. Não, as pessoas querem hoje imediatamente conquistar. Sim. E não é assim. É, sim. Entendeu? É, tem que primeiro ter toda uma preparação. Uma preparação. É. A gente abre mão de algum aspecto financeiro. Né? O Reclame Boca também não é só sustentável. Sustenta também, algum patrocina também, faz ação social também. Nas enchentes, o Reclame Boca... Né, ajudou, chegou junto, né? Né, alguns campeonatos de esporte, o Reclame Boca patrocina, campeonato de surf, o Reclame Boca patrocina, o Copão do Malhado todo ano, o Reclame Boca patrocina. Sim. Então o Reclame Boca é só no... É uma obra social, uma na, obra cidade. Social na cidade. É, então faz com que isso ajude, contribui para o desenvolvimento. Né, da sociedade, desenvolvimento da área esportiva. Que do... bom, que bom. Então essa diversas coisas que a gente também comunga, que a gente você também já trabalhou em algum cargo público, assim, de gestão? Não. Eu já trabalhei em empresas privadas, entendeu? Sim. E eu trabalho até hoje, né? Uma função que muitas não conhecem, mas... Alguns que conhecem sabem, né? E para você ver, eu sou do Estado, entre aspas, empresa terceirizada, que presta serviço às escolas públicas do Estado da Bahia. Sim. E a gente faz um trabalho, um trabalho profissional. Uhum. Ontem mesmo, lá na escola, o Jorge, que as pessoas me conhecem como Jorge, alguns me conhecem como Boca de Lata. Sim. Você é blogueiro, ué? Aí eu falei, sou. O tempo que você está aqui... E a gente não sabia, eu virei para ele mesmo, e respondi a ela e falei, professor, às vezes eu não confundo, né? Eu não quero tratar o meu lado profissional com minha ferramenta, né? Porque isso muitas vezes choca. Você trabalha na instituição, porque você trabalha, se alguma coisa surgir por lá, foi Reclame Boca. Então, às vezes, a gente tem o costume de separar o profissionalismo, o profissional, né? Da área de segurança privada. E nem contar privada, que acontece na escola. E isso, que é uma coisa nem ética. Contar que isso é uma ética. É, exatamente. Entendeu? E a ética sempre, o Reclame Boca carrega isso. Porque você tem que ter ética também. É. Então, nem tudo porque eu trabalho na imprensa eu tenho que soltar. Tá certo. Então, isso é um trabalho profissional, um trabalho que faz com que a gente separe esses tipos de funções para que não venha chocar. Sim, sobre a questão, a gente tergiversou e tal, não sei o quê. Eu queria que você conte que um negócio das coberturas lá. Quais as percepções que você tinha durante a cobertura no acampamento? O patriotismo. Não, tem o patriotismo, mas tem a questão das pessoas religiosas. Tem as pessoas também que são simpatizantes pelo armamentismo. Como são esses grupos? Você tem essa... Ali a gente não percebeu isso, não. Não? Eu não percebi muito isso, não. Eu percebi muito amor pelo Brasil. Porque eu já ouvi, por exemplo, entendeu? Eu já ouvi a gente falar bem assim, eu queria que o governo passado continuasse, porque eu quero continuar tendo minha arma. Não. Eu geralmente conversei com muitos lá. Você sabe que nem acho que foi assim. A questão de não aceitar... De não aceitar o resultado. O resultado, não. De não aceitar
o presidente. Ah, tá. Entendeu? De não aceitar o presidente. Não é resultado. Entendi. Entendeu? Entendi. O resultado, né? O resultado teria que, de uma forma ou de outra, viria. A não isso. ser que desse golpe. Então, porque... não tanto pela pessoa, não tanto pela eleição, sim pela pessoa. Sim. Entendeu? Pelo se fosse outro que assumisse. Acha, eu acho que. Você acha que se a, fosse outro que ganhasse. A direita você... aceitaria. Ah, entendeu? Eu acho que assim. Se fosse outro, qualquer outro. Mas tipo eu acho de político, que qualquer outro. Outra conduta, a direita aceitaria. Mas a extrema-direita não, possivelmente. Entendeu? Mas esse é o olhar que eu tenho. É, entendeu? Então, o que eu vi muito ali, naquele período ali que eu acompanhei de perto, foi o amor pelo nosso país. É. A gente entendeu? Também tem amor pelo país, né? Com certeza. Né? Foi o patrocínio. Não é exclusividade da direita, não. Né? Foi é o seguinte: todo o amor mundo... o amor pela bandeira verde e amarela, né? Que muitos ali iam mesmo. Né? Agora, o meu amor é maior pelos meus compatriotas do que pela minha bandeira verde e amarela. Eu quero que as pessoas estejam bem. Quero que as pessoas tenham um lugar para dormir. A direita morar, também pensa escola. Assim. Isso para mim assim. Que são os valores. Os valores que devem ser valorizados na cidadania. Por exemplo, e questão de pauta moral, que é colocada. Isso é uma opinião minha. O que a pessoa faz dentro da casa dela, para mim, não me diz nada. Não, claro, é evidente, né? É igual então, hoje. A minha preocupação maior é com o bem-estar das pessoas. E outra coisa, com a questão econômica. A crítica, existe uma crítica que é uma crítica. É uma crítica. Que a gente pode fazer uma relevância quando criticam a situação do povo de Cuba, vamos dizer, né? Que lá existem algumas dificuldades de acesso de vida, tem racionamento de algumas coisas, de água e tal. Apesar de que alguma questão de IDH, analfabetismo lá é zero, você tem um alto índice de formados em universidade, mas tem os dramas também cubanos. Um dos dramas é o racionamento de alimento. Então, assim, dentro da perspectiva econômica, eu acho que o governo que liberta o povo economicamente, esse está indo na direção certa. Por exemplo, eu não acho que você deve doutrinar a pessoa para manter ela numa condição miserável. Miserável. Essa é a minha crítica. Posso ser até bombardeado aí, porque quer que seja. Porque, por exemplo, eu... Já fui, entendo, já li o marxismo, sei o que é. Eu acho que o marxismo, em algumas partes, ele é incompatível com a natureza humana, porque do modo que a gente é criado, a gente não está acostumado a dividir nada. Então, o ser humano, por si só, já é um ser altamente individual e egoísta. Então, por isso que existe... uma incompatibilidade. Por isso que tem que se converter. O comunismo. Então, se existe, converter, existe, aí... Existe. Mas então, aí... Aí, obrigado, aí vou entrar o seguinte. Esse é o meu argumento. Você fala assim, não, eu vejo Chico aí e tal, do jeito que ele está falando e tal. Eu compreendo o que ele está dizendo e ele tem uma certa razão. Vamos dizer que, né? Ele tem uma certa razão, né, nessa questão. E eu fui interrompido e... Não, você tá certo. Você tava falando de que o ser humano é muito egoísta. Então é incompatível, como vamos dizer, com o que todo mundo entende como comunismo. Que é a distribuição dos todos os seus bens. É o franciscanismo. E que, na verdade, o marxismo é muito mais complicado do que isso. Mas em tese nua e crua. Em tese nua e crua. O que tem um entendimento geral, que é a distribuição dos bens entre os homens e tal, tem uma sociedade igualitária. E isso é utópico. Porque o ser humano é diferente do outro, não tem as aspirações diretas do outro. Né? Por exemplo, mesmo a economia, algumas economias que se basearam no marxismo, porque o marxismo, de fato, ele nunca foi aplicado na prática. Tem algumas experiências que não foge. Foram, que não tiveram êxito. Por exemplo, você tem uma padaria, até a padaria aí do Estado, você não gera concorrência mínima. Mas isso aí é a prática de quem? Oi? É a prática de quem? Não, a prática de quem? Sim.
Do comunismo. Não, você fala que o comunismo, na verdade, nunca foi implantar na praia. Você tá falando, isso, né? Nunca foi implantar na praia. É isso. Porque o comunismo é o seguinte, é a fase superior do socialismo. Que é a ausência do Estado. É a ausência do Estado. Não teria Estado e as pessoas viveriam em harmonia. Viveria em harmonia. Mas, entre aspas. Mas assim, né? Essa harmonia. Mas o preconceito do comunismo, com o preconceito de qualquer outras coisas, é o preconceito monetário. Veja que antigamente todo mundo esculhambava a China. Como a China hoje é rica, é barão. Mas ela veio barão, primeiro. Um país barão. Veja aí. Peraí, um país rico. Sim, então sim, ninguém fala vá para a China. Mas fala quê? Vá para Cuba. Mas ela hoje trabalha capitalismo. Por exemplo, hoje um trabalhador. Capitalismo. Hoje um trabalhador. É o socialismo chinês, de mercado. Hoje um trabalhador chinês, a renda real dele, o poder de compra é maior do que um trabalhador médio brasileiro. Sabe? Agora você pode discutir outras coisas. Sistema de governo, que é de sistema de partido único. Onde tem sistema de partido único, você já pode falar bem assim, opa, não é todo mundo que tem acesso. Né? Até mesmo na nossa democracia, que a gente tem 33 partidos, você acha que a gente vive uma democracia plena? Se Boca de Lata quiser ser candidato a presidente a busto, pode ser. É isso que eu acabei de falar. Porque tem os filtros. Tem os filtros. Então, né? Assim, é uma coisa muito complexa. Porque eu gosto dos jargões. Daquela tem gente que forma de falar. Fala assim, joga. Joga. E pronto. E não discute o processo. É um processo grande. É um processo grande e complexo, né? Complexo. De você entender da forma que é feito um tipo de governo. Exato. E como funcionam as relações. Então, eu não acredito muito nesse contexto mas respeito, né? Mas vamos tocar o barco para frente. Vamos esperar o que vai acontecer com o Brasil. Brasil, assim, eu acho que o Brasil nunca foi comunista. Nunca foi. Mas tentou? Sim. Não. Né? Nunca. Quando? Foi retirado do YouTube um vídeo. Didiceu. Didiceu? É isso. Não, houveram no Brasil resistências a um período. É claro que naquela época ali. CH política. Naquela época ali. Naquela época ali. Final da década de 60, início da década de 70, né? Existia uma luta por hegemonia política no mundo. No mundo. E o Brasil também estava dentro desse contexto. Estava dentro desse contexto. Existia uma luta do capitalismo contra o socialismo, né? O bloco comunista, enfim. O bloco socialista. Mas, assim, de fato, né? Se a luta armada naquela época tivesse força, a ideia era de que se instalasse no Brasil, não a ditadura do proletariado, mas um pensamento ideológico, voltado pela esquerda. Isso era claro. Hoje as pautas identitárias que ligam assim para homossexualismo à esquerda. Sabe? E era tudo pauta liberal, não era da esquerda. Não era da esquerda, essas pautas eram uma pauta liberal. Liberdade individual. Liberdade de expressão. Liberdade individual. Que a esquerda se apropriou. Se apropriou e tomou. Tomou para ela. Então era uma pauta liberal. Inclusive, no início da tomada do poder em Cuba, homossexuais foram presos. Foram perseguidos naquela época. Na Rússia, Vladimir Putin joga duro, velho. Criminalizou, se eu não me engano, né? A questão da homossexualidade. Você falou aí que o comunismo nunca foi implantado. De fato, não. Eu vou discordar. Thiago. Vou discordar. Atos 2,42. Quando eu li Atos 2,42 e vi ali a conduta dos apóstolos e a forma como eles repartiam seus bens. Ali era o genuíno comunismo. Foi quando eu li essa passagem, eu falei, eu sou comunista. Essa parte boa passou batido. Atos 2,42. Essa aí é pouco. Perseveravam na comunhão, na doutrina dos apóstolos, na comunhão dos bens. Rapaz, existia modo que a gente vive. Deixa eu te falar. Do modo que a gente vive, eu digo para você, todo mundo, sendo de direita ou de esquerda, não aceitaria determinados modos de relação econômica. Eu falo com toda a propriedade. Deixa eu te dizer.
Só te dar um relato, um testemunho, não, um relato que está na Bíblia. Um discípulo. Pode me criticar. Um discípulo. Porque... Escute. Um discípulo. Não, de você boca não, boca já, deve ter, já deve ter ouvido mas essa passagem. A mas... pessoa que é mais à esquerda do que eu me critica. Um discípulo chamado Barnabé. Barnabé. Olha o que Barnabé fez. Barnabé se converteu ao cristianismo. CH gospel. Escute, não. Tá dentro do assunto, rapaz. É comunismo. Contexto. Barnabé se converteu ao cristianismo. Sabe o que Barnabé fez? Era um dono de terras. De terras. Ele vendeu e entregou na mão dos apóstolos. Porque qual era a regra? A regra era quando você se convertia, ninguém poderia passar necessidade. Ninguém poderia ter necessidade. Todo mundo era provido. As viúvas eram providas, os órfãos, enfim, os levitas, todo mundo era provido. Entendi. Isso fez com que o Império Romano perseguisse os cristãos. Sabia disso? Entendi. Porque era um negócio ausente do Estado. Não dependia do Estado para nada. Não dependia, não, só dependia mesmo do reinado dos ali, reinado, dos próprios ali. É, entendeu? E ali dividia os bens para todos aqueles que necessitavam. E aí, ó. Viúvas. Por isso que o cristianismo foi perseguido, por isso que houve uma apropriação por parte, né, de Roma do cristianismo mais à frente, porque estava ruindo por dentro o império. É, império. Entendi. Tipo uma traição. Né? É, tipo uma traição. Por dentro. Né? Pra você ver, um dos caras que era um dos perseguidores, o próprio Paulo, né? Que era um cara que era... 8, 9 diante. Isso, que era um cara... Do centro do centro. Que conhecia a Bíblia romana. Você já leu uma Bíblia toda, né? Não, eu não li. Eu não vou dizer que eu não li a Bíblia toda, não. Eu li várias passagens da Bíblia, os evangelhos todos eu li. Sim, sim. Mas você vê, Paulo sai de lá do Império Romano e se converte ao cristianismo e abandona o Império Romano. É. Entendi. Um dos centrais do Império Romano. Que era um dos líderes do cabeça, né? O cabeça perseguia a igreja. Perseguia a igreja. Entendi. Era um perseguidor mesmo, de matar. Você vê que é tão complexa os entendimentos, é tão complexo o entendimento humano, que você tem diversas versões. E você, sendo convertido cristão, e ele também, tem uma visão diferenciada de determinadas coisas. Isso, para mim, é positivo. Porque quando você pensa, todo mundo pensa igual, você cria um consenso que às vezes pode levar a gente para um caminho. Então tem que ter um contraponto. Tem que ter um contraponto. Lógico. Né? Lógico. Eu sempre fui a favor do contraponto. É. Né? Por exemplo, você que é de direita, que se intitula de direita. Imagine para você o quanto seria ruim uma... Câmara de Deputados com 512 de Williams. Nossa, isso é uma tortura. Ou pra você, entendeu? Ou pra gente, 512 caras. O cara escala... ele imaginava que o dia que fosse pra sessão, ele ia dizer, ia sair de lá todo lado. Sabe? Entendeu? Então, não teria. Eu acho que tem graça, que ter, porque tem que ter. E aí é o seguinte, graças a Deus que eu tenho esse entendimento e eu já fui mais radical. Na questão política. Eu já fui mais à esquerda, né? Eu nunca fui radical, não. Não, eu fui criado... meu pai foi presidente do PSB e tal, conhecia... Meu pai era muito amigo de Haroldo Lima, que era do PCdoB. Haroldo Lima. Amigo de João Leão. Seu amigo, João Leão. Conversei com o João Leão hoje. O Bonitão, agora é deputado federal, é. Então, eu cresci nesse meio, entendi, né? Das coisas de Lênin, de Marx, de alguns ensinamentos, mas dentro do repertório onde você vive e tal, você vai moldando. Então, eu também, o que me ajudou a me livrar de alguns dogmas do esquerdismo e abrir mais a minha cabeça é quando eu comecei a ver o movimento bolsonarista mais radical. Porque, por exemplo, eu não compro todas as teses que a esquerda ou a extrema esquerda me vende. Mas eu vejo muita gente que não era nem envolvida em política e compram todas as teses. Eu falo, meu amigo, eu me vi no espelho inverso. Ao contrário. É. Eu falei assim, de repente, eu não estou agindo tipo essas pessoas. Eu não preciso me questionar, abrir minha mente para determinadas coisas.
É da forma, do mesmo contexto. É o mesmo contexto, no mesmo contexto do que Tiago falou no início. Ele, hoje, no contexto evangélico, cristã, ele não se vê mais naquilo que ele fazia. Exato. Entendeu? Mas ele acredita. Ele confia. Ele ainda tem a fé dele. Isso. Então, ele tem a fé dele. Então, nesse contexto que você está falando aí, é o que muitos hoje não seguem mais, mas acreditam. Sim. Entendeu? Tem a fé, ora, tem a santidade, crê na palavra, mas aquele sistema, ele não... O que acontece, por exemplo, muitos evangélicos, na minha concepção, entram em crise pela conduta de determinados líderes. E isso, eu tenho a gente, eu tenho até na me questionado também, no meio de muitos pastores, tem gente Thiago, que se decepciona que, às com vezes, líderes. Como eles, assim, a gente dá o nome de bolhas, né, que foram criados naquela bolha, e às vezes chega um ponto que eles mesmos entram em situação que... Conflituosa, né? Familiar filho, esposa, né? Pelo sistema que eles foram conquistando e até hoje praticam. Sim. E isso é o quê? Um pastor que tem que estar todos os domingos na igreja. Sim. É um pastor que entra ano, sai ano, tem que estar ali. Aí, algumas teólogos dizem que você, como pastor, ele precisa ter umas férias. Lógico. Sim. Ele precisa sair um pouco do ambiente dele, para buscar outras energias para um retorno dele. Com certeza. Entendi. Algum tempo atrás eu estava vendo uma pesquisa falando do número absurdo de índice de suicídios relacionados com pastores. Isso. É um índice altíssimo, Thiago. Suicídio. Mas tudo proveniente dessas situações que a gente está aqui. Entendeu? Tem pastores meus que não vai nem numa praia. Olha aí. Sim. Tem pastores que não jogam a bola. Você congrega em qual é a Assembleia de Deus? Assembleia de Deus. Entendeu? E a Assembleia de Deus é considerada mais moderada. Não, mas hoje está. Hoje está mais moderada. Mais moderada, antigamente não. Então, tudo isso faz com que o nosso amigo, irmão em Cristo Jesus, Tiago, tomou essa decisão por alguns motivos igual esse. Entendeu? Sim. Que você, dentro de uma bolha, e às vezes chega um momento que você cansa daquilo. Entendi. Entendeu? Então, leva para você. Eu não sei se a verdade que eu acredito é tão verdade. Assim. É tão verdade. Entendi. Né? Mas ele... É porque o ser humano se questiona, né? O tempo se todo. Questiona o tempo todo. E deve. Mas as coisas estão mudando. E as coisas estão mudando. Não, mas o questionamento, Chico, não é nem a verdade bíblica. Não é a verdade. O questionamento é a saturação. É a saturação, do dia a dia. Entendeu? Isso. A saturação, o dia a dia, faz com que você comece a enxergar outro ambiente. Não quer dizer que você não deixe de acreditar. Não, você acredita na verdade, mas a forma que você vive, você entra em conflito. Sim, e isso é do ser humano. Isso. Pô, velho, dentro dos seus relacionamentos, você entra em conflito. Na sua relação com parente, com amigo, dentro da sua profissão. Lógico que você sempre se mantém alerta para se manter constante. Mas ninguém está imune a... Não, a esse conflito. A esses conflitos. Não. Todos nós estamos nesse contexto de qualquer momento a gente tem um conflito, desconcordância de ideias, de pensamento. Exato. Em todos os grupos. Todos os grupos, independente se é igreja, se é família. Até que você toma alguma atitude contra alguém ou em relação a alguém, às vezes você se questiona: será que era isso mesmo que eu tinha que fazer? Sabe? Quando você reage. Reage, aí você volta. Você toma aquele. Isso, um choque de realidade. Um choque de realidade. Eu já aconteceu isso várias vezes comigo, Chico, entendeu? De eu agir de uma forma e depois pensar em você, né? E eu sou daquele assim: se eu errar, eu tenho humildade de chegar a você, Thiago. Chico, Eu também sou assim. Entendeu? Eu acho que isso é a virtude, desculpa, né? Me perdoe. A Bíblia nos ensina, aqueles que perdoam alcançam misericórdia. Então, Dormir. Eu também não consigo dormir à noite. Então, é isso aí.
Exatamente. Ah, mas que papo gostoso, viu, Boca? É. Eu achei que ia ser um papo mais difícil, mas não, eu não me conhecia. Chico fez uma propaganda aqui enganosa. Não, ele falou pra mim, vou fazer zoado. Chico fez uma propaganda enganosa. Pode me apertar lá um pouquinho, que a gente não tem dificuldade de responder, não. Deixa eu apertar. Eu a história... Na verdade, o que eu ia apertar ele é o negócio do que ele, o negócio de Cláudio, da publicação. Até hoje ele me Rodrigo. Cobra. Até hoje ele me cobra. Rodrigo também, né? Eu não lembro dessa publicação. Aí de Cláudio foi o seguinte: Cláudio fez um comentário lá no meio do bolsonarista. Sim. Aí ele pegou e dizendo que Cláudio estava generalizando que todos os bolsonaristas eram corruptos. Corrupto, foi? Foi corrupto. Falou que Bolsonaro era corrupto. Ele falou que Bolsonaro era corrupto, mas ele na edição lá, ele se perdeu, ele botou igual aos apoiadores. É isso. Aí ele pegou. Aí eu printei a mágoazinha. E até hoje ele me cobra, ontem ele me cobrou. Atingiu meu mito. Aí, entendeu? Aí eu falei, Chico, Rodrigo foi dos patriotas. Entendeu? Mas aqui, a gente tem um ponto em comum. Eu acho que, a pessoa protestar e tal, eu acho que está no direito constitucional dela. Não pode entrar, depredar, quebrar. Isso aí não pode ninguém. Principalmente, se for uma pessoa. É assim. E outra coisa também, eu acho que o protesto poderia ser em outro lugar, porque a área militar é a área de segurança nacional. Entendeu? Não, é uma área de segurança nacional. Uma área de segurança nacional. Mas assim, caberia. Eu sei, é uma área de segurança nacional, mas caberia ao exército tomar posição. O exército não tomou posição. Aí tá deixando lá. Enquanto o pessoal tava ali de boa, eu só tava dando risada de algumas cenas que eu via. Mas de boa. Diga aí, qual das cenas? Não teve uma que eu vi, não foi aqui, não. Fora daqui, que o pessoal tava fazendo uma oração em cima do muro. Não sei se você chegou a ver essa. Porque a Bíblia em si nos orienta que às vezes a gente tem que clamar a Deus. Eu sei, mas o clamor era tão forte, que ninguém ouvia. Sei. Ninguém ouvia, mas Jesus estava ouvindo, né? Essa parte também de chamar alienígena e tal, enfim. Tinha algumas coisinhas que saiu um pouco do. Não, mas até aí. Jorge, né? Pode chamar Boca de lá, Barão do Blog. Barão do Blog, até aí. Agora ele vai botar Reclame Boca. Eu quero dar em primeira mão aqui a vocês aqui, que o Reclame Boca tá vindo com um novo roupagem aí. O novo layout, nova marca também, que vai sair o Reclame Boca. Né? Então, o Barão do Blog. Agora vai ser o Barão do marqueteiro aí lá em Goiás. Quem botou esse apelido em você? Né? Chico. Achou que precisava modificar. Vem aí o RB Boca News. Boa. Né? Agora, a partir do final de fevereiro para início de março, vem com a nova roupagem, nova. RB News. RB Boca News. Então, a gente está tirando o Reclame Boca por questão de marketing, né? Entendi. E a gente está fazendo trabalho aí para que... momento que estava todo mundo ali de boa... Ó, Brutões do Pedal... Tranquilo, assim, nesse sentido de que só estava se manifestando, né? Mas quando foi para lá, para quebrar tudo ali... Na verdade, era o Exército que tinha que falar, ó, pessoal... Era o Exército, ali aqui não era dá, eles, tem paciência e tal... O pessoal estava cumprindo o papel deles... É a mesma coisa, o cara... Você tem uma casa... Eu me lembro que a gente morava aqui no centro... E... Esse Jorge, seu xará, um negão da lata, ele assistia o jogo da janela lá de casa. Mas assim, a gente deixava lá porque ele não incomodava. O Exército talvez não tivesse incomodado naquele momento. Mas depois daquele... Era a esperança de todos os patriotismos. O patriota estava ali pela forma que o Exército poderia tomar. Mas é inconstitucional, é uma esperança. Aqui, Brutões do Pedal, que a Limacena mandou um abraço para você e para mim. Porra, esqueceu de Thiago. Jornal do Cerqueira falou que o debate de ideia é fundamental para a democracia, João Zenaldo. Respeito à Constituição é fundamental. Democracia é o pilar da nossa nação. Democracia, nós somos democracia. O site 24 horas aqui, Leos. Das 24 horas falou homem forte dos PIs. Aê! Estourado. Obrigado aí, meu parceiro. Tamo junto. Pela história, meu cara. Abração. Foi Danilo Matos. José Naldo aí falou que você é gente boa.
E Franklin da Luísio mandou aqui um grande, grande boca de lata. Esses são os comentários aí do Boa em relação à boca de lata. Agora o Barão do Boves. RB Barão, Boca News. RB Boca News. RB Boca vai mudar News. O domínio? Nós estamos fazendo uma nova roupagem aí. Nosso e o domínio vai mudar? Vai ter uma mudança, né, a partir agora no final de fevereiro. Mas o domínio, inclusive, Reclame Boca? Reclame Boca vai extinguir e vai vir a nova... Então vai ser RB Boca News. Né? Nosso marqueteiro, nosso marketing... Né, achou melhor a gente fazer uma roupagem nova, diferente, pra gente dar. Esse Boca é marqueteiro. RB leva a pensar outras coisas que eu tava pensando aqui. Ele é... Rede bolsonarista Boca News. Nem tanto! Patriota! Eu quero mandar um abraço aí pro meu amigo Danilo, a Flank aí, meu parceirão aí, às vezes a gente tá aí. Batendo um maior papo aí sobre política também, uma pessoa que tomou o carinho, tinha um carinho imenso pelo pai, Frango Deluzio, né? Que já se foi, mas também tem um carinho imenso pelo filho, né? A família toda conheço aqui do centro. E Rafael Danilo, né? Danilo Matos. Danilo também não fica atrás, não, viu? Danilo, você é o rei dos PIs, viu? Agora sim, eu queria que você falasse sobre o negócio da polêmica lá do bloco maloqueiro do Malha. O que que aconteceu aí? Você disse que estavam querendo roubar o bloco. Chico, sempre eu comentei aqui até com o Thiago, não sei se você ouviu, que a gente tem que trabalhar. Sei. Trabalhar para que a gente possa alcançar o que a gente almeja, o que a gente quer. E eu sempre fui esse cara aguerrido, né? Sou filho de pescador, pai pescador, mãe lavadeira, e sempre lutando naquele objetivo que é onde eu quero chegar. Sim. O Malhado era refém. O Malhado, depois de 20 ou 30 anos... Na época dos carnavais, né? Dos carnavais, o Malhado ficou refém de festa, refém de algo que alguém pudesse chegar ali para fazer alguma brincadeira. Sim. Como eu era muito versátil no Malhado, né? E a gente sempre se reunia ali naquela praça, era a praça. O Marinheiro? Não, Praça do Marinheiro era famosa mesmo a praça, mas no contexto do Tamarineiro ficava cá e a praça ficava cá. Aí o povo dizia Praça do Tamarineiro, mas era a Praça Jorge Maia. Entendeu? Aí o povo. Mas dava nome... mais indo pra feira ou mais pra não, cá? Não, pra cá. Ali no, no, na. No lado do Barra Vento mesmo, em frente ao Barra Vento. Barra Vento ali. Ali é a Praça Jorge Maia, mas o povo considerava como Praça do Marinheiro. E às vezes ali, todo sábado, a gente se reunia ali para tomar uma cerveja. Né? E um determinado sábado, eu decidi de fazer uma brincadeira diferenciada nessa época de pleno carnaval. Né? Pegamos um carro, né? Abrimos um fundo, naquela época não tinha essa questão de paredão, não tinha... Essa febre de carro de som não tinha. Tiedinha fritou os quibes. Tiedinha foi uma das rainhas do bloco maloqueiro, que a gente batizou uma rainha do bloco. Sim. E ali a gente saímos ali pelo Malhado, né? Isso foi em novembro, me lembro como hoje. No final de dezembro. Não, no final de novembro para início de dezembro. E a gente saímos ali no Malhado, ali todo mundo de sunga, com um carro. A banda que eu amava demais, que hoje ele é carreira solo, que é Belmarx, né? Um chiclete com banana, todo mundo ali de sunga. No final, falei, galera, que tal? Vamos fazer um bloco? Vamos fazer um bloco de camisa? Topou. Aí chegou o Val da Empracadora, não sei se vocês conhecem. Sim, Val da Empracadora, né? Sim. Naquela resenha, naquela brincadeira, também tinha chegado ali da praia com a esposa. Ah, bota o nome do bloco, os maloqueiros. Pegou. Aí fizemos o primeiro ano, deu certo. Fizemos o segundo ano, deu certo. Fizemos o terceiro ano, deu certo. Fizemos o quarto ano, deu certo. Fizemos o quinto ano, deu certo. E a proporção foi aumentando. Sim. E a marca foi crescendo, né? Chegou no último dia, no último ano, eu me despedi do bloco. Por causa da sua conversão. Da minha conversão. Sim. Eu me despedi do bloco. E deixei na mão de pessoas que eu acreditava. Sim. Né? Que aquela brincadeira foi feita no intuito de levar alegria para o bairro.
Não foi um intuito de futuramente ganhar milhões. Sim. Apesar que as pessoas se rotulavam que a gente ganhava dinheiro. Sim. A gente tinha mais dor de cabeça do que ganhar dinheiro. Então, fechar a conta, aquela festa questão é complicado mesmo. Que às vezes, muitas vezes, via aquela multidão no bairro do Malhado, só era questão de fazer. Era o carinho, era o cuidado de querer fazer uma brincadeira no Malhado. Sim. Depois de 20 anos ou mais, que o Malhado ficou refém de uma brincadeira, de um carnaval, de um grito de carnaval. E a gente conseguimos fazer aquilo. Sim. Né? E aquilo tomou uma dimensão grande. Que chegou no último ano, eu tinha uma parceria grande com a escola. Com a escola, não. Com, não sei se eu posso aqui... Pode falar. Com a Skin, a Escariol, naquela época, que estava no auge, né? E no último ano, sem eles perceber que eu estava de saída, me ofereceram uma das melhores bandas no ano seguinte. Mas eu já estava de saída. Então eu deixei na mão de pessoas que eu acreditava. Sim. Infelizmente, não foi aquilo que eu imaginei. Então eu entrei já em situação de colisão entre eles e tive o jeito de tomar marca. Sim. Né? De entrar na justiça. Né? Hoje a marca. Como é que tá esse negócio? Hoje pertence a marca a mim e a Danilo Rabá, né? Que. Sim, Danilo Rabá faz parte. Tá tocando, entendeu? Hoje só. Não tá tocando porque a marca tá em stand-by. Né? E fizemos todos aquela situação ali no intuito de só levar alegria para o bairro do Malhado. Infelizmente, o que nasce do Malhado se acaba tão rápido que as pessoas não procuram fazer com amor, com carinho. Entendi. É o único bairro que tem Ilhéus que às vezes... Hoje, no caso, se voltasse, tocaria, Danilo tocaria. Tocaria. Eu tive proposta agora há 2 dias atrás, mas... Não, você não se envolve, você deixaria para ele. Né, eu deixaria para ele, né, acreditando que poderia também fazer. Mas Danilo também, pelas minhas orações, né, por saber que Deus existe, também aceitou Jesus. Ah, pronto. E hoje não tem mais como a gente... Sim. A marca fica, mas se a gente não tem dificuldade em entregar em pessoas sérias, pessoas que tenham compromisso de honrar... Uma marca que nós lutamos em 2006, que foi até 2008, que o bloco deixou de existir. Entendi. Era uma atração cultural lá. Era uma atração que a gente... De lazer e tal. Quem lançou Neto LX fomos nós. Fomos nós. Neto LX tocou durante quase 4 anos com a gente. Depois ele tomou uma proporção, né? Salvador, né? O Brasil, o mundo inteiro aí. Mas... Nós que lançamos, Neto, não era nem Neto na época, né? Era outro nome. Era o Gordinho Gostoso? Não. Gordinho Gostoso não. É a música. E aí cresceu essa dimensão, essa festa bonita que hoje muitos moradores ali sentem falta, mas infelizmente não tem pessoas, né, com essa habilidade de fazer. Só no intuito de querer aproveitar. No caso, venderia ou arrendaria a marca? Pra alguém? Não, a gente poderia até passar por pessoas que realmente... Que queiram tocar. Que queiram tocar, com compromisso, não com ambição. Entendi. Entendeu? Porque ali foi uma marca que nós criamos com muita dificuldade, sabendo que a gente tinha uma oposição ali dentro, que melava todo ano o bloco. Era mesmo? Tinha. Entendeu? Então a minha, muitas das vezes, fala, é evangélico que hoje se preocupa com... Não, com o bloco, porque eu sentia na pele isso. Sim. Né? Sabotava o bloco todo ano. Mas Deus nunca deixou. Mesmo eu sendo ali, fazendo parte daquilo, mas Deus sempre... Eu acreditei. Sim. Sempre eu fiz com que as coisas acontecessem. Né? Não tem mais hoje, porque muitas das vezes o bairro do Malhado é muito disperso daquilo que a sociedade precisa. O quê? Hoje o Malhado tem um complexo, tem uma piscina, vai ter uma piscina semi-olímpica. Ali tem... naquele... Sim, ali no complexo do CEP hoje. Sim, CEP, é. A comunidade do Malhado não abraça, não tem uma associação para discutir. Ali vai ser um complexo esportivo. Entendeu? Então eu levei essa discussão para dentro do bairro, mas as pessoas não fazem com que essa discussão chegue, porque ali vai transformar vidas, vai transformar jovens, vai tirar jovens, né, do mundo do crime, das drogas, mas o próprio povo do Malhado às vezes não se preocupa em querer, né, fazer o juiz pelo caminho certo. É isso aí.
É isso aí, Boca. Ali. Você acha que a gente tem quanto tempo conversando aqui sem olhar? Acho que foi uma hora e meia, né? É. Uma hora e quarenta. Quanto, Lucas, aí? 39 minutos. Tá por dentro mesmo de tempo, viu? Rapaz, tá por dentro do tempo. Ele ficava lá colado com o Saldanha. Ah, é, ele ficava colado com o Saldanha. O Saldanha tem muita recordação. Ele já lhe contou a história dele com o Saldanha? Ele deu até uma rasteira com o Saldanha uma vez. Foi. Tira, deu rasteira mesmo. Foi mesmo, mas é coisa da vida, né? O sangue ferveu. Eu peguei uma pedra para quebrar pra mesa do carro. Foi meu? Foi uma guerra. Ficou nervoso. Me deu, fiquei nervoso, né? Mas depois... Mas, paz, morreu em paz. Morreu em paz. Mas você já ouviu a história de Chicó? Do repórter Chicó? Não. Já, final de carreira. O gogó de ouro. Ele chegava assim no lugar e falava assim, você conhece... Porque eu trabalhei uma época com ele logo quando eu formei em rádio TV pela UESC, eu escrevia para o jornal dele, o Foco e o tal. Foco. Sempre fiz trabalhos não remunerados para ele. Que ele falava, Chicó, não sei o quê, veja como é que faz e tal. Eu que fazia. Aí na Rádio Baiana ele falava bem assim. Não, aí ele chegava nos bares e tal. Quem gosta dessa história aí é Lucas. Toda hora, todo mundo que vem aqui, ele pede pra me contar. Com 50, todos os episódios. 53. Ele falou assim, ó. Tá vendo aí, Chicó? Tá vendo aí, Chicó? Repórter Chicó, você conhece? Aí o cara falou, não. Pois é, repórter Chicó. Trabalha comigo lá na Rádio Baiana, no Alerta Geral. Aí eu falo bem assim, boa tarde, ouvintes da Rádio Baiana de Léus. Boa tarde, repórter Chicó. Aí Chicó me responde. Boa tarde, Saldanha. Boa tarde, ouvinte da Rádio Baiana de Leandro. Chicó, eu e Saldanha, tem uma história muito bonita, né? Apesar de você ter dado uma rasteira nele. Não, mas foi depois de muitas né, idas e vindas, né? Mas eu e Saldanha foi um percussor dentro da cidade de Leandro em questão de transportar a torcida. Sim. Né? A gente... andou muito pelos interiores da Bahia, né? O Ilhéus Atlético Clube, River, Seleção de Ilhéus, né? Alguns já não fazem parte do nosso meio, como o Sabella, como o próprio Saldanha, e outros já se foram. A gente era uma alegria imensa. A gente uma vez foi para... Me lembro como hoje. Fomos ali até Belmonte, né? Seleção de Ilhéus e Porto Seguro. A gente fomos por dentro. E a gente tá vendo o pneu do ônibus andando na frente do ônibus. Nossa! Soltou o pneu. Meu Deus. Aí Saldanha começou a gritar dentro do ônibus. O ônibus vai virar. E o pneu do ônibus, Thiago, ia numa velocidade, meu irmão. O ônibus só veio tombar depois de alguns... Tombou com você dentro? Um quilômetro, mais ou menos. Foi um quilômetro, mas o ônibus ficou andando normal. Sim. Né? Ele só veio tombar... Depois a roda de dianteira? Foi. Aí o motorista viu que o ônibus começou a penar. E o pneu do ônibus já ia a ser quantos quilômetros já na frente. E Saldanha, socorro. Meu irmão, Saldanha começou a gritar, e o ônibus começou a penar assim. Chegou. É a história que nós temos no rapaz, outra vez foi chegando na Ponte Nova, né? Que a gente foi recebido com pedras e pau, lama, e essa época tava chovendo quando a gente chegou para assistir Colo-Colo e River, né? E Saldanha, era o primeiro a se abaixar dentro do ônibus, né? Outra vez foi no Alambrado, no primeiro turno, em 2006, quando o Colo-Colo foi campeão, já no segundo turno eu já tava na Itália, né? Aí no primeiro turno, eu achei de subir naqueles Alambrados, daí fui até lá em cima, comecei, que eu era ousado, né? Mas Deus, pela misericórdia, fez com que eu não era nada. E eu subi e comecei a insultar a torcida, do Bahia? Do imbatível. Do Leão. Do Leão. E aí essa torcida, a torcida do Colo-Colo na época,
correu e eu fiquei em cima do anão grato. Meu Deus. E os caras só mandavam de rochões em cima de mim. Mas graças a Deus que nenhum pegou, entendeu? E eu ali sozinho, em cima, eles xingavam de lá e eu xingava de cá. Eu não tenho medo de você, eu sou do interior, mas não tenho medo da capital. Eu era ousado, viu, Thiago? Isso no Barradão. Isso no Barradão. No Barradão? No Barradão. Meu Deus, em 2006 eu assisti um jogo lá no Barradão, o Saldanha tava lá. Eu me lembro que na hora ele foi comemorar um gol lá, ele caiu. Caiu, eu acompanhei. Caiu. Foi. Ali foi. Foi depois desse episódio que aconteceu comigo. Aí tem que vir um choque, rapaz, voltou desse. Caiu, entendeu? Aí lembra, foi nesse mesmo dia, eu me lembro. Entendeu? Então, uma história longa. Depois de 1998, que o Collor subiu, a gente tinha, na época, né, a gente tinha ônibus, né, o saudoso também, Zé Maria, que morreu também. Zé Maria morreu. Zé Maria do Caixão entendeu? É, outro Zé Maria. Não, Zé Maria era o presidente. Não, Eu era oposição Zé Maria. Não, tô falando, Zé Maria morreu? Não, o outro. O outro, Zé Maria do Caixão. Não, Zé Maria que foi presidente. Não, Zé Maria tá aí. Então, o posto que a gente chegava, quando a gente ia pra feira... Zero Susto é vivo ainda? Zero Susto, rapaz, não tenho nem lembrança. Zero Susto era um torcedor do Colo Colo. Fanático. Viajava todas as viagens com a gente. E Zero Susto. Então, em todos os postos que às vezes quando a gente ia... Até Juazeiro, nós já deslocamos torcida na época, né? O nosso saudoso Saldanha aí. E você tem notícia de como que tá o Colo-Colo agora? Você sabe? Rapaz, segundo informações, eu procurei até saber do presidente que Hermano disse que vem agora 2023, se na segunda 24, divisão. Não, ele vai jogar agora a segunda divisão. Né? E aí a gente criamos aquele vínculo, né? Mas hoje, infelizmente, não tem mais esse jovem. Mas você torce pro Barcelona ou você é torcedor do Colo-Colo? Aí, hoje eu tô em uma divisão, coração, até na Bahia. Porque eu quero ver meu futebol lá, né? Eu quero ver meu futebol crescer. Não tanto em Ilhéus como na Bahia. Sim, né? Se jogar Colo-Colo e Bahia, eu sou Colo-Colo. Se jogar Flamengo e Bahia, eu sou Flamengo. Eu sou Bahia. Eu sou Bahia. Eu também estou assim, estou regional. Eu sou muito agora. Sou Bahia. Eu luto pela minha Bahia, minha cidade. Eu também luto, mas então, tem coisas que. O que você fala de. De herança, a torcida do Flamengo eu herdei então do meu pai. Então eu não tenho mais esse paradigma se jogar Colo-Colo. Não é nem pela questão regional, a questão do Flamengo comigo, é a questão da minha memória afetiva. É por causa do pai. É isso. Porque, então... sabe, porque também naquela época as rádios aí, as emissoras de rádio, transmitiam e só era jogo do Rio. É do Rio. Vasco, Flamengo, isso. Fluminense. Tinha um time que era Fluminense. É isso. Aí as pessoas ficaram torcendo. E a sociedade era lá, pegava lá em Salvador e pegava um sinal aqui, mas o pessoal se interessava mais pela... Tanto que aqui tem torcedor Flamengo, Fluminense, Botafoguense. E você vê, né, que o Bahia tem dois títulos brasileiros, E mesmo assim... Não tem... No interior não ficcionou. No interior não... Faz capital, várias campanhas, mas não consegue agregar. Eu acho que muitas vezes é falta de jogadores. Eu acho que quando vem um jogador de ponta, eu acho que o torcedor se anima, o torcedor faz com que passe a torcer. Meu filho de 7 anos tem uma paixão pelo Bahia. Pelo Bahia. Bahia e o Vitória. Porque tem isso que você falou. Eu, como assisto muito jogo, eu desde assistir Flamengo, assisti Bahia. Entendeu? Então, aquilo ali faz com que eu tenha um vínculo. Eu faço com que eu procuro mais capacitar assim, as coisas mais próximas do meu estado. Entendi. Beleza. Reclame Boca! www.reclameboca.com.br Show de bola. reclameboca.com.br vai virar RB Boca News. Você se inspirou em Bocão News? Quase. A gente tem que inspirar. Eu sempre pego algo assim de alguém. Não é
em querer invejar, não é? Não, querer, não, mas tem coisas boas que a gente puxa pra até gente. Você tá até prestigiando, cara. Prestigiando, é. Entendeu? Então, não é tanto, mas às vezes a gente vai analisando e a gente puxa um pouquinho e traz pra gente pra também dar aquele... Exatamente. Daquele impulso. Beleza. E aí, gostou do formato? Chico, eu só tenho que já agradecer, né? Vou agradecer mais ainda pela essa oportunidade. Foi um papo aproveitoso, um papo. Passei também, né, ter mais esse diálogo com o Thiago. Eu sempre via, mas a gente não tinha. Eu creio que a partir desse bate-papo aqui vai criar mais um vínculo, sim, sim, de relação, de conversa, de bate-papo. Já tinha com você, né? Sim. E só tenho que agradecer pelo convite, né? Eu saio daqui feliz, né? Saio daqui em acreditar que esse bate-papo foi um bate-papo espontâneo. Que foi bom. Tudo da minha vida. Se vocês puxassem mais alguma coisa, sairia mais coisas. Entendeu? Que eu não sou homem de me esconder do que eu era, o que eu sou hoje. Sempre, tudo para a honra e a glória de Deus. Então, eu fico feliz, né, pelo esse convite. Quero mandar mais um abraço aí para o meu filho Adriel. Eu sei que ele está acompanhando, vendo a trajetória do pai dele. A minha esposa, essa lutadora, essa mulher que eu tenho maior admiração, um carinho imenso, né? Está meia dodói com essa virose aí. Imagina. Mas eu sou um homem feliz hoje. Eu glorifico a Deus sempre, porque Deus tem feito na minha vida. Esse é o Barão dos Blogs. Ele gostou, vai botar Barão do Blog. Eu vou fazer colocar aqui uma questão importante. Apesar, a gente tem essa missão aqui, Boca, de deixar um registro das pessoas que formaram a nossa contemporaneidade, seja no blog, no esporte e tal. A gente quer fazer um arquivo das pessoas que vivem esse momento em Ilhéus. E eu acho isso muito importante. Eu queria ter a oportunidade, por exemplo, no futuro, seu filho vai assistir mais algumas vezes esse episódio de hoje. E eu queria ter tido a oportunidade que meu pai, por exemplo, sim, que era dentista, que foi um primeiro ortodontista de Ilhéus, tivesse tido um bate-papo de vida, né? Como se eu tivesse uma lembrança. Então aqui é uma lembrança também da memória de Ilhéus, das pessoas e para as famílias também. Isso, certo? É tão importante. Às vezes eu converso com meu filho, como eu acabei de falar para vocês, sim, que eu era fã de chiclete. Às, sim, vezes eu tô lá no Kawaii, tô no TikTok e parece, sim, aquele parece que você começa a falar, passa no campo, era camaleão. Eita. E aí eu falo para meu filho, aqui tem coisas boas, mas passageiras. Exatamente, né? Seu pai frequentou, sim, né? Aquilo faz com que ele possa despertar. Ele fala, não, meu pai curtiu tanto, mas ele disse que não foi prazeroso. Sim. Então, eu não me omito daquilo que eu fui. Lógico, entendeu? Lógico. Eu começo a dizer a ele, ó, eu fiz. Mas foi coisas passageiras. Uhum. Não é coisas que posso te alavancar lá futuramente. Uhum. Se seu pai pensasse como seu pai hoje pensa, seria outro homem. Uhum. Entendeu? Porque às vezes em nossas vidas, a gente, né, lá atrás a gente fizemos. Às, lógico, vezes eu chego em uma determinada idade, eu que já estou caminhando para 50, já penso de forma diferente. Uhum. Uhum. Né? É verdade. E isso faz com que, então, eu despertando meu filho hoje, o caminho da verdade, eu acho que lá na frente ele, sim, tem um êxito, ele vai ter um êxito, né, de abraçar e dizer assim, hoje eu cheguei porque lá atrás meu pai me aconselhou pelo caminho. Muitas das vezes nem tanto que meu pai não me aconselhou, mas pela vida que eles levavam. Eu não posso crucificar meu pai e nem minha mãe. Lógico. Mas sim pelo que hoje eu sou, né? E o que, sim, eu quero passar para meu filho futuramente. Lógico. Exatamente, certo. E é bíblico, né? Ensina o caminho, o teu filho no caminho que ele deve andar, para que lá na frente ele não desvie dele. Ele não desvie, é isso aí. Maravilha. Tá certíssimo. Gente, aqui, fecha aqui. Você acabou de assistir o episódio número 53. A gente chegou aqui de uma forma hercúlea, né? Já gravamos 53 programas dentro desse processo comunicacional regional que é um pouco difícil de entender algumas inovações. Eu espero você no próximo episódio, na quarta-feira que vem, ou 16 ou 16h30. Curta o canal, ative o sininho, um abraço e até a próxima. Tamo junto. Rapaz, que bate-papo longo aí. Tá bom. Então...